Olá, hoje vamos falar de Sazerac High Whisky, aqui no canal Destilados Brasil. Destilados Brasil, o canal das bebidas destiladas. Pois bem, pessoal, hoje vamos falar de mais um whisky cujo principal grão é o centeio. Vamos falar do Sazerac, mais um produto do catálogo da Buffalo Trace, sim, porque é feito pela destilaria Buffalo Trace. Temos aqui um produto que vem numa garrafa de 750 ml, tem 45% de teor alcoólico e eles garantem aqui que no whisky tem 6 anos de maturação no produto. Você quer saber aí qual é a quantidade exata dos grãos que tem aqui dentro? Vou passar para você aí do outro lado. Temos aqui 51% de centeio, 39% de milho e 10% de malte aqui no produto que temos aqui no dia de hoje. E é importante você agora, de agora para frente, prestar atenção, porque vamos contar um pouquinho da história de onde vem esse nome Sazerac. Bom, lá em Nova Orleans, nos Estados Unidos, tem uma cafeteria que existe ela até hoje, que se chama Sazerac Coffee House. É ali que a história toda começa, nessa cafeteria, onde o pessoal sempre pedia ali um drink, cuja principal mistura ali do drink era conhaque com alguns bitters ali para se fazer o drink. E aí, em algum momento, o pessoal resolveu colocar no lugar do conhaque o uísque de centeio. Provavelmente faltou conhaque, tá? Mas o que importa aqui pra gente é que com essa mistura, o pessoal gostou tanto desse drink aí que acabou levando o nome do próprio local, da própria cafeteria, que se chama Sazerac. O drink se chama, então, portanto, também o mesmo nome do local. E aí nasce o primeiro drink genuinamente americano. E aí, a Buffalo Trace, pegando todo esse portfólio, montando toda essa história em volta, lança esse produto aqui. É óbvio que a base de marketing do produto é toda essa história que eu contei para vocês. Mas para nós aqui, o que importa é saber se esse whisky é bom, se é só para fazer drink ou não é bom. E é isso que é importante para nós aqui no dia de hoje. Vamos então colocar aqui um pouquinho aqui do whisky em nossa taça de degustação. Lembrando que essa amostra aqui, quem nos enviou foi o nosso amigo Fred Taylor, que faz parte do Clube Destilados Brasil. Seja você também membro do nosso clube, tenha diversas vantagens, inclusive compras coletivas, whiskies e produtos com preço bem pequenininho, praticamente no preço de distribuidor. Então faça parte do Clube Destilados Brasil, clique aqui embaixo, seja membro. Vindo agora para a nossa degustação, bom, temos aqui um whisky que não tem adição de corante no produto, então isso é importante passar a informação para vocês aí. Do outro lado, vamos ver aqui a densidade do produto enquanto avaliamos a cor. Você tem aqui um dourado médio que puxa um pouquinho para o dourado forte. Temos aqui uma ótima densidade, oleosidade aqui no produto, ótima mesmo, começa a escorrer as lágrimas aqui agora. Vamos com o produto no nariz, baixa evidência de álcool, baixa evidência. Eu vou te colocar aqui que evidência de álcool no produto de 1 a 5. Eu vou colocar nota 1,5 de evidência de álcool no produto. Nós temos aqui no nariz aqui, nós temos aqui algo, eu sinto que primeiro aqui gramídeas com misturado com graminha mesmo, misturado com um adocicado. Aqui levemente sente-se uma maçã, cítrico, como se tivesse um abacaxi maduro aqui dentro, e noz moscada. É isso aqui que tem no nariz. Forma bem harmônica essa mistura aqui. Vamos agora ao sabor do produto. Saúde! ...45% de teor alcoólico, basicamente você não sente a presença de álcool. O que eu sinto aqui na boca aqui, essa questão, essa graminha que tem aqui junto, que vem com um adocicado, um caramelo, um bom adocicado. Você tem um cítrico aqui na boca e tem um finish com um apimentado, tipo pimenta do reino. Na finalização é de pequena para média. Bah, vamos chamar ela então, vamos lá, tá aqui ainda, pequena para média. E você tem aqui, sente aqui na boca, um adocicado com essas gramídeas e um pouquinho, levemente,
aqui uma pimentinha. Para quem está acostumado a tomar bourbon, que tem como principal grão o milho, vai achar uma diferença enorme no produto, porque substitui aquela coisa do mais frutado e do mais grão, mais gosto de milho que tem, daquele mais adocicado. Esse produto ele é um pouco mais contido, levando uma nota um pouquinho mais para gramídeas e tendo uma picância ainda maior do que os bourbons relativamente de entrada. Vale lembrar aqui para vocês que estamos falando aqui de um whisky que custa entre 30 a 40 dólares no máximo. Existe sim essa diferença de preço, então você vai poder achar aí na faixa dos 30 dólares, a, no máximo 40 dólares esse produto aqui. Muito bom para coquetelaria, acaba dando para vários drinks aí, acaba dando um tom legal ali, um sabor legal ali, um toque diferente para vários drinks que você pode estar fazendo esse produto, pela qualidade dele, pela persistência do sabor que ele acaba colocando, que você acaba identificando aí na coquetelaria. Pois bem, esse foi mais um review do canal Destilados Brasil. Espero que você tenha gostado. Voltamos numa próxima oportunidade. Não deixe de curtir e compartilhar este vídeo em suas redes sociais. E é claro, se inscrever em nosso canal e seja membro do nosso clube. Até mais! Você assistiu a mais um review do canal Destilados Brasil.